Olá, quarto ano, tudo bem com vocês? Vamos dar início às atividades de hoje, tá bem? Vamos trabalhar os conteúdos no livro de história, tá? Mas a atividade, ela será feita no livro de reforço, tá bem? Então, veja só, o último conteúdo que vocês viram em história foi sobre a formação do povo brasileiro. Vamos relembrar como é que foi? Veja só, durante o texto tem a palavra etnia, tem a palavra raça, né? E tem também outras palavras como espanhóis, italianos, portugueses, japoneses. Vamos relembrar. Quando a gente fala em etnia, a gente está falando em grupo definido pela mesma origem, afinidades linguísticas e culturais, tá? E raça. Quando a gente fala em raça negra, por exemplo, o que é que raça quer dizer para mim? Conceito socialmente construído de que existiriam diferenças biológicas entre as etnias. Está bem? Vamos agora observar quais foram as raças e os grupos étnicos que formaram o Brasil. Então, nós temos africanos, portugueses, italianos, espanhóis, franceses, ingleses, japoneses, indígenas, entre outras raças e etnias. E agora, vamos ver quais foram as contribuições que esses povos trouxeram para o nosso país. Então, religião, cultura, vocabulário, culinária, a língua, entre tantos outros, foram contribuições que o Brasil conseguiu, está bem? Através, né, dessas diversas raças e etnias, tá? Vamos ver agora quais foram as etnias que formaram o povo brasileiro. As principais etnias foram a portuguesa, a africana e a indígena. Nós ouvimos falar também em miscigenação. E aí, ó, miscigenação é a mistura de raças, está bem? Veja, logo que o Brasil foi descoberto, aqui já existiam os indígenas, né? E a partir daí, com a contribuição dos indígenas, né, que eles contribuíram também na nossa alimentação, no nosso vocabulário, tá certo? Palavras como caçula, moleque, são palavras de origem indígena. Os portugueses, o hábito de comer o bacalhau veio de lá, de Portugal, tá certo? Cada povo trouxe sua contribuição para cá e hoje nós somos considerados um país miscigenado, tá certo? Um país que mistura várias raças e essas várias raças, elas vão se misturando entre si, tá bem? Hoje em dia, o que é que acontece? Infelizmente, tem uma raça que ela sofre muito preconceito por conta de sua cor, que é a raça negra. Então, quando se obtém um serviço que ele não é feito assim com boa qualidade, muitas pessoas costumam dizer que foi um serviço de negro, porque aquele serviço ficou mal feito. Então, tinha que ser um negro para fazer aquele serviço mal feito. E aí, o que foi que aconteceu? Várias leis, tá certo? Elas foram elaboradas para que protegessem os negros. Então, é preconceito, tá? Você chamar, por exemplo, um negro de macaco, não é dizer que um serviço mal feito é um serviço de negro. Humilhar. A gente não pode sair humilhando as pessoas só por conta de sua cor, por conta do seu pensamento, por conta de sua religião, por conta de seus costumes, está bem? Isso não acontece com as pessoas de cor clara. Vocês já viram algum branco sofrer preconceito? Nenhum deles sofre. Se acontecer, por exemplo, um roubo e tiver um branco e um negro, a maioria das pessoas vão acreditar que foi o negro quem roubou, tá certo? Então, é necessário que se faça uma releitura
que se repense, tá certo, os seus valores e suas questões quando se vai tratar de raças diferentes da nossa. Não é? O nosso país, ele é tão diferente, não é? Tão diversificado, e a beleza está justamente nisso. E é fácil, não é, a gente identificar uma raça diferente da nossa. Por exemplo, os árabes, eles usam muitas roupas, não é? Os africanos, não é, pessoas de pele mais escura, que a gente não vê com tanta frequência por aqui, a gente já identifica que eles são de outros lugares. A maneira como se fala, tá certo? Então, veja, tudo isso contribui para que o Brasil seja esse caldeirão diferente, tá certo? Então, agora nós vamos para as nossas atividades do dia, tá certo? Vamos pegar o livro de reforço e abrir na página 32. E fala justamente sobre esse assunto, a formação do povo brasileiro. O primeiro quesito pergunta assim: a formação do povo brasileiro se dá, basicamente, por três grupos étnicos. Quais são esses grupos? Cite-os e comente uma característica de cada um. Então, veja, observando aqui o quadro, eu sei que as etnias que formaram o povo brasileiro foram portuguesa, africana e indígena. Então, essa vai ser a resposta do primeiro quesito. Vamos lá. Nos portugueses, eu vou colocar a palavra brancos, tá bem? E depois você vai citar uma característica de cada uma dessas etnias. Vamos agora para a questão de número 2, que é para você colocar verdadeiro ou falso nas afirmativas. A primeira, o povo brasileiro foi formado por mistura de etnias. É verdadeiro, não é? Então vamos aqui, ó, na primeira afirmativa, colocar a letra V. A próxima, o branco já vivia no Brasil e depois vieram os indígenas. Não, está errado, é o contrário. Quem morava já no Brasil, quem já habitava no Brasil, eram os indígenas. E depois foi que os brancos, portugueses, vieram. Então, segunda alternativa, coloca F. Vamos passar para a próxima. A mistura de brancos e indígenas deu origem ao caboclo. Quando eu misturei, não é? Quando eu fiz o casamento, a junção, não é, de um branco e um indígena, então, aí originou o caboclo. Verdadeiro. Vamos ver a próxima. A mistura de negros com brancos deu origem ao cafuso. Correto também. Vamos ver a próxima. Os brancos também se misturaram com os negros, dando origem ao mestiço cafuso. Não, está errado. Então, aqui, a próxima alternativa, ela é falsa. E a última. Os indígenas se misturaram com os negros, o que deu origem ao mestiço mulato. É falsa. Então, a última alternativa, falsa. Agora, a terceira questão. Responda com suas palavras. A letra A pergunta: o que é miscigenação? Então, vamos voltar aqui para o quadro e ver que miscigenação é uma mistura de raças. Então, na letra A, no terceiro quesito, você vai colocar
que é o resultado de misturar etnias. Pelo casamento, e aí vai gerar etnias diferentes. A letra B. Pergunta assim: por que os negros foram trazidos da África para o Brasil? É uma resposta pessoal, tá certo? Você vai relembrar esse capítulo da nossa história e vai escrever com suas palavras, tá bem? Por que os negros foram trazidos da África para o Brasil? O que foi que eles vieram fazer aqui no Brasil? E a letra C: o que é imigrante? Lembrem-se que há uma diferença, tá? Temos as palavras migrante, emigrante e imigrante. A letra C pergunta o que é imigrante. Então, aí também vai ser uma resposta pessoal, de acordo com o que você já estudou anteriormente. Aí, o quarto quesito pede para você completar com as palavras brancos, negros ou indígenas. Vamos ver a letra A. Os foram os primeiros habitantes do Brasil. Essa é fácil, né? Todo mundo sabe. Então vamos lá. Na letra A, os índios foram os primeiros habitantes do Brasil. A letra B, os espaço chegaram e tomaram posse das terras. Quem chegou e tomou posse das nossas terras foram os brancos. Então, vamos, na letra B, escrever a palavra brancos. E, por fim, a letra C. Ou melhor, por fim, não. A letra C, vamos lá. Os indígenas se misturaram com os e deram origem ao mestiço caboclo. Então, os indígenas, eles se misturaram com os brancos. Tá? A letra C, brancos, novamente. Vamos para a letra D. Os, espaço, vieram forçados para trabalharem como escravos no lugar dos. Então, vejam. A gente sabe, não é, que quem veio forçado a trabalhar aqui no Brasil foram os negros, tá certo? E eles vieram trabalhar no lugar dos indígenas, está bem? Então vamos aqui, ó, letra D. Primeiro espaço, negros. E o segundo espaço, indígenas. E agora o quinto, ligue corretamente. Aí eu tenho as opções: Cafuso, mulato e caboclo. E tenho também branco mais indígena, negro mais branco e negro mais indígena. Então vamos lá relembrar, não é, a mistura das raças, o que foi que deu. Eu vou aqui representar. Tá bem? Os quadradinhos, os espaços, para a gente fazer a ligação. Então, veja, eu sei que Cafuso é a mistura do negro com indígena, tá bem? Então vamos ligá-lo. Branco mais indígena forma o caboclo.
E agora, não é? O negro mais o branco forma o mulato. Então, fazemos essa ligação. Gente, vê, esse capítulo da nossa história, não é? Ele é muito importante, tá? Porque nos ajuda, não é? A saber respeitar todas as raças, tá certo? Da mesma maneira que a gente quer ser respeitado também. Não é porque minha religião é diferente da sua, não é porque os meus ideais, meus pensamentos são diferentes dos seus, que a gente vai ter confronto. Não, a gente precisa se unir, tá certo? Se vocês tiverem alguma dúvida, é só ir no livro de história, tá? Relembrar esse assunto, está bem? Terminamos essa primeira atividade, tá? Vocês vão praticar agora no livro de caligrafia, está certo? Eu vou colocar aqui no quadro para vocês não esquecerem. Eu vou abrir o livro e explicar a vocês as atividades que vão ser feitas. Na página 23, o assunto é sílabas com N pós-vocal: AN, EN, IN, ON, UN. E tem um textinho. Quem criou a bandeira do Brasil? A nossa bandeira foi projetada em 1889 por Raimundo Teixeira Mendes e Miguel Lemos, com desenho final de Décio Vilares. Sua apresentação aconteceu no dia 19 de novembro, quando comemoramos o Dia da Bandeira. Mas o Brasil já teve outras bandeiras. Entre 1500 e 1521, por exemplo, usava-se a bandeira de Dom Manuel I. Interessante, né, a gente saber um pouquinho da história da nossa bandeira, tão bonita, não é? Mas ela nunca foi dessa maneira que a gente conhece hoje, tá certo? Ela já teve outros desenhos, tá? E a atividade agora, no primeiro quesito, você vai completar as palavras usando AN, EN, IN, ON ou UN. Está bem? Observe as palavras direitinho e veja qual vai se encaixar melhor para completar elas. Aí vamos à página 24. O segundo quesito pede para que você copie as frases. Na letra A, Antero comprou quadros antigos. Então você vai copiar essa mesma frase. Tá certo? Lembra, não é, de escrever no espaço correto, está bem utilizar letra maiúscula, não é a pontuação adequada no final da frase. Aí a letra B. Cíntia pintou um lindo anjo. Letra C. Helena andou de bicicleta na ponte. Letra D. A saia da vovó era de renda branca. Vamos para o terceiro quesito. Copie as palavras e separe as sílabas dela. Eu tenho as palavras pantera, redondo, plantar e encanto. Então, na primeira coluna, você copia as palavras e na segunda você separa as sílabas. E agora, na página 25, o quarto quesito pede para que você escreva o nome das figuras e depois vai separar as sílabas. Então, eu tenho as imagens, não é, de manga, enxada, anzol, pente, pinto e laranja. Você escreve a palavra e embaixo você vai separar as sílabas. E o quinto quesito. Complete as frases com as palavras do quadro. Aí no quadro eu tenho as palavras: ponte, mata, longo, pote, manta e logo. Tá certo? Você vai observar
cada frase e vai ver qual é a palavra que você vai utilizar. Está certo? E com isso, a gente encerra nossas atividades de hoje. Tá certo? Espero que vocês tenham gostado, tá? E amanhã a gente se encontra novamente, tá bom? Um grande abraço, se protejam, se cuidem, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau, tchau!